Mago, o que você fez aparecer aqui? O que é isso? Tá na mão. Tá na mão? Todo mundo. Ô tia, todo mundo sentando no banquinho. Aqui com o tio. Alguém aqui gosta de marshmallow? B, conta aqui o que você tá fazendo. Marshmallow. O quê? Marshmallow. Pegou fogo! O que você tá fazendo? Assando pra